Nós somos todos filhos do barroco. Pouca gente sabe disso, mas as grandes invenções da história da música, as que perduraram, né, que avançaram no tempo, são da época do barroco. A ópera, o concerto, né, as formas musicais mais conhecidas, a sonata, né, a cantata, os gêneros de composição, né, a fuga, o contraponto. E uma coisa também que pouca gente sabe é que essa figura do solista também nasceu no barroco, né? Esse músico, esse instrumentista que se destacava dos outros, né, por habilidades extraordinárias e que se tornava uma celebridade. Então, isso é uma antecipação do que acontece hoje em dia, né, no mundo da música clássica, onde as pessoas buscam os concertos através, né, da figura, né, do solista. No barroco, o que acontece, que é interessante a gente observar, é que o solista era também o compositor. Isso não é propriedade só do barroco, né? Os outros estilos também ainda herdaram isso, mas no barroco a gente tem essa ideia do virtuose como também o virtuose da composição. Então, o violinista, ou no caso o cravista, o organista, né, que desempenhava a função do baixo contínuo, que era esse fundamento, eram os próprios compositores, que lideravam os grupos musicais. Na tradição barroca, o diretor musical era sempre um instrumentista, né? Essa figura do maestro, que é destacado da partitura, de uma certa forma, ele não executa, né, a peça, era uma coisa completamente alheia ao mundo do barroco, né? O compositor era, antes de tudo, um orador, né? A música barroca era uma música discursiva. Então, o instrumentista, ele falava com seu instrumento. Então, o compositor que tocava o próprio instrumento, ele liderava esse grupo de músico discursando esse texto que vinha da criação dele próprio, né? No barroco, a gente tem duas escolas, assim, meio que pilares, né, que tem um estilo e uma cara muito própria. É o estilo francês e o estilo italiano, né? Tudo vem daí, né? E os alemães, por exemplo, eles absorveram essas duas escolas e criaram uma terceira escola que seria, que chamavam na época de os gostos reunidos, que seria essa fusão, né? Então, esse programa tem essas duas figuras emblemáticas da música para violino, né, que é Leclerc e Locatelli. Todos dois, como a gente falou, compositores, intérpretes, né, que tinham a sua linguagem única, que viajavam pela Europa levando essa língua, né, nova, né, própria de cada um, e cada um com seu estilo, né, o estilo francês e o estilo italiano. O francês, Leclerc, um expoente da música para o violino do século XVIII, e Locatelli também, um máximo do ponto de vista de virtuosismo, da escola italiana. Uma coisa importante da gente ressaltar, que é uma curiosidade, só que Leclerc e Locatelli, eles se encontraram, né? Locatelli morava na Holanda e Leclerc foi até lá. Isso é uma coisa rara, né? De compositores distintos, assim, de mundos diferentes se encontrarem. É, então, isso é uma coisa muito importante para a escola do violino, né? Porque Locatelli influenciou muito Leclerc, né? Então, depois desse encontro, a obra toda de Leclerc é completamente diferente, né? Então, a gente vê essa influência, né, dos dois, né, dessa língua, composição, né? Então, eu escolhi essa brincadeira dos dois juntos porque eles têm essa afinidade, todos dois virtuosos do violino, com linguagens diferentes, mas com esse ponto em comum, que é o virtuosismo, né? A música escrita para
o espetáculo, né? Esse é o começo de toda uma era de grandes concertos para violino, né? Em que o protagonista é o ator principal, o orador principal, no caso, o solista, né? O concerto de Locatelli, ele é diferente dos demais, ele tem vários concertos, né, para violino, mas esse ele é uma peça, digamos assim, programática, né? Ele dá um nome, il pianto dell'Arianna. Então ele não segue uma forma tradicional da música virtuosística para violino como ele tem, que é extremamente representativa e difícil, mas aqui ele opta por uma atuação mais retórica mesmo, onde o violino é a Arianna, né? Então esse choro da Arianna ele passa por esse concerto em vários momentos, com recitativos, com uma espécie de declamação, em muitas tonalidades estranhas. É uma peça descritiva e, ao mesmo tempo, discursiva. A obra do Leclerc aqui está representada pelo concerto de violino, né, que faz parte de um opus, né, de concertos bastante únicos, assim, bastante singulares, né, com uma linguagem muito própria, com figuras de virtuosismo bem próprias da música de Leclerc, que a gente não encontra em nenhum outro tipo de compositor, e uma suíte, né, uma coletânea de danças extraídas da única ópera que ele compôs. Que é muito importante, assim, do ponto de vista de que é um compositor virtuoso, né, quer dizer, um violinista que se destacou quase que somente pela sua música tocada no violino, né, a sua obra é toda escrita para violino. A gente tem essa peça à parte, que foi uma tentativa dele de enveredar pelo mundo da ópera. E ele conseguiu, porque é uma obra maravilhosa, e aqui a gente só está apresentando as danças, né, mas é uma obra-prima que revela um outro lado desse compositor-intérprete, né, do virtuoso, do instrumentista, que também sabia transitar por outros gêneros musicais, da música vocal, por exemplo. Telemann era um grande piadista, era um compositor muito versátil, né, considerado o primeiro na Alemanha, né, da sua época, à frente de Bach, e ele tinha muito recurso como compositor. Então a gente escolheu aqui não como a categoria do compositor intérprete, né, do compositor virtuoso, mas do mestre da música. Então essa suíte também de danças, ele prega uma peça nos músicos e também no público, que cada movimento dessa suíte está numa tonalidade diferente, né? Que isso é uma regra para uma suíte de danças, elas todas têm que estar reunidas pela mesma tonalidade. E aqui ele faz essa suíte que ele chama La Changeante, que é a mutante, né? Então ele fica mudando de território tonal todo o tempo, criando uma situação instável e, ao mesmo tempo, muito divertida. Movimentos com nomes de figuras da comédia dell'arte, né? Isso é típico Telemann, de fazer sempre uma piada interna, né, que torna essa música mais imprevisível.
meu violino é um instrumento do século XVIII que foi restaurado nas condições originais, né? O que a gente chama de um violino barroco. Todos os instrumentos de uma orquestra tradicional a gente chama de instrumentos modernos, né? O violino moderno, por exemplo, né? Que tem um outro equipamento, né? Ele é fornido de outras ferramentas, né? Aqui o violino barroco é com cordas de tripa, né? Todas tripa nua, né? Tripa crua, né? O cavalete tem outra medida dentro do instrumento, a alma e a barra harmônica tem outra medida também. Então o som dele já é diferente por si só. Mas o que diferencia mais ainda é a maneira de tocar, né? Eu sigo uma linha de pesquisa que resgata uma técnica, né, de interpretação e de tocar o violino que foi perdida no tempo. A maneira que eu toco, por exemplo, o violino não está equipado com a queixeira, né, a espalheira, que são, né, artefatos para você segurar o violino, né? A técnica barroca, o violino está livre no ombro, né, como uma pintura barroca, né? Então a gente... Isso é radical, né? Exige uma reformulação completa na forma da técnica da mão esquerda, né? O modo do arco, que é bastante diferente, que precisa também de um outro enfoque, né? É um trabalho que não é de um dia para o outro, né? Eu já sou um violista barroco há muitos anos, né? Já mudei de pele. Acredito que essa interpretação da música barroca, ela exige pouco a pouco, independente, né, da exigência de cada situação, um aprofundamento maior também na forma de tocar esses instrumentos, né? Então aqui a gente tem, na verdade, uma espécie de crossover, né? A OSESP é uma orquestra moderna, eu sou um violinista barroco, e a gente meio que se entende, né, por um acordo mútuo, né, para chegar num resultado único, porque isso é um encontro pouco comum, né? Mas visando sempre a interpretação das obras, né, da forma mais criativa, mais alegre possível, porque quando a gente tem esse tipo de aventura, a gente brinca mais com a música, né? A gente se aventura mais e por isso descobre mais coisas que aparentemente não estavam lá, mas estavam esperando a gente para serem descobertas.